Uma comitiva do município de Jaraguá do Sul, no norte do estado, visitou a Assembleia Legislativa para divulgar a 37ª edição da Festa do Colono, a Colonisten Fest. A comemoração vai contar com 10 atrações musicais, desfiles típicos, além de apresentações de dança folclórica alemã. A festividade também vai ser marcada por buffet de comidas típicas, como marreco recheado, churrasco e strudel. A nossa festa é a maior festa do colono de toda a região de Jaraguá do Sul. A Colonisten Fest, ela visa e tem o objetivo de homenagear a todos os colonos e as famílias agricultoras. Nossa festa conta com muita tradição, muita alegria, muita comida típica, variedades em bebidas, muitos expositores e uma festa para toda a família. O evento vai ocorrer entre os dias 14 e 16 de julho na Sociedade Aliança, localizada no bairro de Rio Cerro. Essa mais uma demonstração da presença do colono, né? Aquele que transformou muitas das cidades catarinenses em grandes cidades e, acima de tudo, o nosso tipo de vida, né? Santa Catarina é forte por causa dessas colonizações, da presença das pessoas que trabalham de 24 horas por dia para trazer renda, qualidade de vida, e essa Colonisten Fest é mais uma demonstração da presença, né, de tanta gente num cantinho de Jaraguá chamado Rio Cerro. É uma festa importante, é onde que nós estamos com as nossas famílias, é uma festa onde que toda a família participa, o opa, a oma, o pai, a mãe, o nono, a nona, as crianças, né? Então é uma festa muito bonita. E nós queremos aqui aproveitar para convidar a todos os catarinenses, principalmente da região norte e nordeste, que venham participar. Sempre é um sucesso, a sua gastronomia, né, é muito famosa, né, uma comida maravilhosa, inclusive nós temos lá o verdadeiro strudel, que é húngaro, né, então servido também neste dia. Então é um momento gratificante deste povo que construiu toda a história e a economia do nosso querido município de Jaraguá do Sul.